E em Anguillara Veneta, ao norte da Itália, o presidente Jair Bolsonaro foi homenageado com o título de cidadão honorário. Na pequena cidade, viveram os avós maternos do presidente. Um retorno às origens. Essa foi a agenda oficial cumprida pelo presidente Jair Bolsonaro nesta segunda-feira. A cidadezinha charmosa de 4 mil habitantes no norte da Itália traz em seus registros muito da história dos ancestrais da família de Bolsonaro. Um reencontro, segundo o presidente, cheio de significados e memórias. Vim aqui ver a cidade onde meus avós nasceram. Inclusive, saíram daqui e se conheceram indo em viagem no navio para o Brasil. Então, para mim, está sendo muito gratificante, emocionante até, né? Certas canções que minha mãe cantava quando eu era jovem, com Mama, Sou Tão Feliz. E é a vida, né? A homenagem incluiu a entrega de uma comenda ao presidente que torna Jair Bolsonaro cidadão honorário de Anguillara Veneta. Também foi oferecido um almoço pela prefeita da cidade, Alessandra Buosso. Familiares do presidente que vivem na Itália participaram do evento. Também na Itália, o presidente Jair Bolsonaro falou sobre assuntos internos do Brasil. Ele disse que a prioridade do seu governo é trabalhar para que não haja mais aumento no preço dos combustíveis. A Petrobras já anuncia, eu sei extraoficialmente, novo reajuste daqui uns 20 dias. Isso não pode acontecer. O preço do combustível está atrelado à inflação. E você falou em inflação, você perde o poder aquisitivo. E a população não está com salário, né, preservado ao longo dos últimos anos. Os mais pobres sofrem. Eu não quero que, no tocante aos rendimentos que a Petrobras dá para o governo federal, não me interessa em recursos. Tenho conversado com o Paulo Guedes, está na equipe, pode conversar com ele agora também. Nós queremos que isso seja revertido diretamente, diminuição do preço do diesel na ponta da linha.